Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her. Where is she? Dolvie, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Mano, eu tô com tanto medo que... Aqui tá borbulhando. Aqui não é... Laura, não, chega de falar. Aqui não é o Will. Amigo, não bota a mão nesse teto, cara. Você não sabe o que... Ai! Caralho! Filha da puta! Mano, a cabeça dele tá se curando. Deu de flash! Para! Ah! E eu vou pegar aquela outra. Ah! Para, música! Ah! Next play, vamos jogar. Não! Ah! Caralho! Meu pau! Ai, caralho! Eu sabia, mano! Ai, caralho! E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, estamos aqui trazendo mais um vídeo de Resident Evil 7, diretamente de onde nós paramos. Estou aqui na presença da minha irmã, de novo. Olá. É, o seu olá dessa vez foi bem... baixa escala, né? Você tem que melhorar esses olá aí, olá. Porque... Aí, tá bom. Eu acho, não sei. É porque eu tava gravando, né? Só que minha mãe veio interferir aqui. Ela veio falar com minha irmã, na verdade. Aí, na hora, eu percebi que o fone do headset tava pra cima, então ia ficar abafado o áudio, tá ligado? Então, eu decidi recomeçar o vídeo, e é isso aí. Eu tinha falado bastante coisa, por exemplo, desses suplementos aqui que são os esteroides, cara. Que eu acho que eles aumentam a sua vida pra sempre, tá ligado? Tipo, meio que quando você recebe uma habilidade de subir tua vida em um jogo RPG, então, é mais ou menos isso. Os esteroides, eu acho que é. E aumenta tudo pra sempre, mano. Eu não tenho certeza absoluta. Mas, olha lá, sua vida aumentou e ainda fiquei curado. E como eu ia falar no outro vídeo, né? Como vocês podem ver aqui, eu tenho muita munição de armas, velho.
Então, mano, eu não sei o que tá me esperando. Na verdade, eu tenho uma dedução de quem seja que esteja me esperando por trás dessa porta. E eu vou falar quem é. Eu acho que é aquela senhora. Pode ser aquela senhora, mano. Porque eu tava vendo os meus vídeos e eu prestei atenção muito bem de novo no que eu li, tá ligado? Não consegui entender muita coisa, mas eu consegui entender mais ou menos, né? Neuroprojéteis. Velho, acho que eu vou precisar da porra do lança-granada, cara. Tá me dando muito bagulho aqui. Nunca tinha recebido esses neuroprojéteis, velho. Eu não posso levar. Ah, tá. É, esqueci. Então, mano. Véi, eu tô um pouco, né? Esqueci até o que eu falar, mano. Mas vamos atravessar essa porta. Caso o inimigo seja muito forte, que eu acho que é aquela senhora de idade. Já vamos dar uma olhada, velho. Se ele for muito forte, eu mudo as armas. Ué. Onde é que tá essa porra, velho? Fecha aí a porta, por favor. Cadê essa porra aí? Nossa, barulho sombrio, cara. Vixe! Como é que eu vou passar pra lá? Nossa, velho. Pera aí. Tem como atravessar aqui? Não, mano. Tem aquele bonequinho ali embaixo, velho. Oi? Acho que eu tô vendo ele. Eu não sei se é ele ali. Não, não. Aquilo ali é o trem. Eu sei, mano. Mas eu quero pegar o bonequinho por aqui. Também tô vendo isso, mano. Ele tá pra cá, velho. Eu tô ouvindo o barulho dele aqui. Ah, ele deve estar aqui embaixo de mim, gente. Ah, não. Eu vou dar uma volta lá e eu já volto aqui. Bem, gente. Já quebramos ele. Ele tava ali perto do barril onde eu tava parado. E aqui é aquela sala onde eu tive os erros ortográficos. Erros de leitura. E aqui pra baixo com certeza deve ter alguma coisa, velho. Porque ali do outro lado tinha. Velho, eu tô. É, aqui é pra onde tem que ir. Então eu não vou vir pra cá não. Vou ver se tem mais coisa pra cá. Ó, tem mais coisa pra cá, velho. Sabia. Deixa eu dar uma explorada lá em cima. Uma olhada aqui também, dos lados, ó. Nas laterais, embaixo. E Resident Evil, mano. Puta que pariu, eu não sabia que eles iam escolher tantas coisas assim. Nossa, mano. Olha o efeito sonoro desse game, cara. Tá, não tem nada ali, velho, aparentemente. Se tiver, problema, mano. Só quero tretar com essa putinha da Eveline, mano. Eu ainda tô esperando por aquela velha, mano. Ela tá cantando a mesma música que a velha tava cantando. Ei, quero passar. Deixa eu dar uma olhada aqui também. Primeiro projeto. Cara, esses reflexos me fodem, velho. Porque eu achei que eram dois itens. Ai, velho. Vai tomar no cu. Ai, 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 ai. Vai tomar no cu. Caralho, cara. É, ri, puta. Pedaço de estrume. Sai da minha frente, parceiro.
Você acha que eu tô com paciência pra tu? Você acha que eu tô com paciência, porra? Já perguntei. Quero perguntar de novo. Se eu perguntar dessa vez, vai ser pra matar. Quer dizer, já matei. Parceirinho, morre tu também. Me fode, porra. Isso aí, rico morre pro seu escombeiro. Filha da puta. Recarrega. Fudeu. Morre os dois, parceiro. Eu acho que eu... Aqui ferrou, mano. Não tem escada. Tá, vamos correndo. Eu não deveria ter gastado munição dessa arma, velho. Na verdade, não deveria ter gastado munição nenhuma. Eu tô com muito medo, gente. Ai, puta que pariu, velho. Era só o que me faltava. Eita porra! Eu estou fudido, completamente fudido, mano. Eu sei que eu poderia simplesmente... Não sei se eu poderia simplesmente meter o pé, cara. Não, não sei mesmo. Vem. Otário. Ah, você não tava assistindo, né? Desculpa. Vem então, parceiro. Vem então, parceiro. Vem então, parceiro. Vem de menor também. Vou pegar a munição mais forte. Munição mais forte, na verdade. Estourei a cabeça do verme. Verme insolente, sem energia, é uma piada. Nem fácil gastar a minha, a sua, não vale nada. Caralho, mano. Ok. Prontinho. Prontinho, né? Foi easy. Easy demais. Achei fácil. Só gastei muita munição desnecessária, né? A 12 foi necessária. Tô falando da munição forte da pistola. Eu sei onde é, tá, gente? Eu só tô procurando mais munição. Eu não quero ficar sem munição. Quanto de munição da 12 eu peguei? Nossa, velho, acho que eu não peguei nenhuma munição da 12. Ui. Tô com medo de ficar sem a 12, cara. Tô com muito medo de ficar sem a 12. A 12 é o meu triunfo aqui, velho. Pô, mas eu não achei que seria tão longo assim pra enfrentar o último boss, não, velho. E eu ainda continuo com a minha opinião. É a senhora. Compreendo. Pra que que eu vim aqui? Tem que botar C4 no chão? Pera aí, eu vou tentar botar C4 no chão, gente. Puta que pariu, eu tenho que equipar essa porra. Eu não faço ideia, gente. Vou... Tá, obviamente não é. Também não. Eu não sei o que fazer aqui agora, não. Tá, bora dar uma olhada aqui pra baixo. É pra subir, mano, pelo visto. Mas como é que eu vou subir, velho? Será que tem como subir ali? Ou aqui? Aqui não tem nada, mano. Pera aí. Ah, tá de sacanagem com minha face, né, cara? Olha isso aqui. É, vocês acham que eu vou cair no truque do Lu? Ah, fui eu, mano. Mapa da mina. Ok, não vamos perder a chance de dar uma saveada, né? Salvando, não desliga o seu PC. Ok, cara. Ok, prontinho.
casa, velho. Eveline aqui, mano. Eu não falei isso no primeiro episódio, mas aquela bonequinha era Mia e essa daqui é Eveline. Ó, a cadeira da senhora aqui, ó. Ó, a cadeira da senhora. Você acha que eu não tô ligado, Laura? Ah, pelo amor de Deus, mano. A cadeira da senhorinha aqui. Ah, cadê? Cadê o bonequinho? Calma aí, deixa eu dar um... Cadê? Eu não tô conseguindo abrir o inventário. Ué, tá no E? Por quê? Não era anotado? Ah, aquele aqui. Morre. Você acha que eu vou gastar munição agora contigo? Mano, tô com muito medo de sair pela, por essa porta. Ai. It's not here. It's gone. It's gone. Caralho, primeira vez que a minha... Eu tava... Tem como ler isso aqui? Olha lá, ó. É velhinha, mano. Caralho, eu tô falando, cara. Tá tudo ligando a ela. É aquele bagulho que tava escrito ali. É o quê? É o quê? Ah, sério, o que que tá escrito ali, mano? É E00? Não faço a mínima ideia, cara. Tá, pra... por onde agora? Por aqui. Caralho, mano. Vou enfrentar a senhora de idade, cara. Senhora, você não sabe... Você não sabe o quanto eu estava doido por esse confronto. Mentira, tá? Eu tava com medo de enfrentar a senhora desde o começo. Mas, sabe que eu sempre te respeitei e tal? O negócio do fumante era brincadeira, tá? Ah, meu pau do céu. Eu quero ver o meu rosto, quero ver o meu rosto. Filha da puta, cara. Ah! Vem, criança estúpida. Não, não, calma aí. Pera lá! Ó, calma aí, eu preciso... Eu não sei o que, Ai, mano. Tá só um minutinho. Ai, tá, foda-se. Caralho. This is your fault. Why am I seeing this? Ih, o Ethan também tá infectado, mano. Puta que pariu. Caralho, cara. Porque diz naquela carta, né? Todos que estão infectados veem alucinações da Eveline. Criança, tá? Só pra deixar claro. Vê alucinações da Eveline criança. It's okay. Tá, porra! It's okay. It's me. É você. I know you didn't mean to hurt me. Kill him, mommy. But you shouldn't have done that! It fucking hurts! Does it want to be my daddy? Then he can die. Será que isso foi... Now it's mommy's turn to kill you. Será que foi isso que ela falou pra... Pra Mia, na época? Caralho, mano, é aquela casa inicial, velho. É a casa onde tudo começou, velho. Nossa, mano. Que maravilhoso, cara. Caralho, a Mia quebrou mesmo as paredes, né? Eu não lembro dela ter quebrado essa parede aqui comigo, não. Ethan, help me. Olha, velho. Ué, eu não posso abrir. Será que eu tenho que ir por ali, velho? Pelo corredor? Pelo corredor vai me dar um susto, quer ver? Ai, caralho. Ai, ai. Leave me to die. Ai, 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 ai. Eu não sei se eu vou morrer. Isso pode ser só uma alucinação, mano. Ou não. Mas eu gastei uma munição com ela. Eu fiquei com medo, mano. Tá, era só alucinações. Tá, e agora, mano? O que eu faço? Where the fuck are you? Tá aqui dentro. Não... Não tá? Pera aí, então. Eu tô explorando muito aqui em cima, velho. Tá aberto aqui ainda. Com certeza deve estar lá embaixo, cara. Ali, sabia. Não dá mais pra interagir com nada. Mano, que riso de senhora, cara. Ah!
nicely. I'm not playing. No! Get that away from me! Olha, agora uma bonequinha dela aqui. I am responsible. É, eu sei que você é responsável. A culpa é toda tua. Concordo plenamente. Ah! Vai ficar brincando comigo, porra? O que eu tenho que fazer agora? Ai, caralho, que susto de novo com essa boneca. Será que eu tenho que ir pra cá agora? I don't wanna hurt you. Ali, a Mia. Ai, caralho. Tá, mulher. Calma. Eu não vou atirar em você, cara. Eu sei que a responsabilidade é sua. Caralho, nossa, velho. O melhor jogo do universo aqui. Tá quebrando a casa, mano. Tá, pra eu subir de novo? Eita. Mano, eu não sei pra onde eu tenho que ir, cara. Eu vou subir aqui, mano. De novo. Ali. Eu não. Que ralha de traçado. Ai. Deixar sozinha no inferno. Olha, eu tô ficando infectado, mano. Olha a minha mão. Só pirralha desgraçada. Ai, caralho. Eu estou fugindo. Eu não sei pra onde tem que ir, eu não sei se tem que correr, eu não sei o que tem que fazer. Só sei que eu tenho que tirar nessa porra. Aqui não dá pra passar, velho. Seria melhor ter... Fudeu. Ai. Ok, era pra isso acontecer. Eu acho que... O Ethan... Né? Toma. Caralho, mano. Você vai morrer!
Ai. Oh, Glenn! Droga! I just wanted a family. Fodeu! Ai! Ai, caralho. Alguém pra me ajudar, velho. Use it! Ah. Porra, vai. Cadê a cara dela? Morre! Morre! Filha da puta! Olha pra mim! É, não é pra essa da família. É muito feio. Nossa, brabo demais. Brabo demais. Uhul! Caralho, velho. Que foda! E aí, man? I'm Redfield. Nem a pau. The fuck took you guys so long? É o Chris? Nem a pau, mano. Pô, mas o quê? Tipo, eu não gosto muito dessa diferença de design que eles sempre fazem no Mia. You made it. I'm glad. Did I? Eu consegui. They say that when one door closes, another opens. Mm-hmm. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Me and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. Caralho, mano, arrepiei até o cabelo da bunda, velho. Puta que pariu. Ué. Meu pai. Caralho, essa música me arrepia demais, velho. Eu amo essa música. Vem. Caralho, mano, não tenho. Mano, na moral, que final fantástico, sério. Se bem que eu já esperava que ela fosse a Eveline e tal. Cara, incrível, incrível. E como eu tava falando, eu não gosto muito daquela mudança de design do Chris Redfield, tá ligado? Eu gosto do design dele, que ele apareceu no 6 e no 5, mano. Pô, ele tá muito diferente aí, velho. Eu não sei se foi porque a gente tava ali
tava vendo ele em primeira pessoa. Ele tava com aquele uniforme todo. Mas puta que pariu, velho. Foi fantástico esse jogo. E eu amei demais, velho. Sério. Sem contar que esse é o primeiro jogo de terror que eu jogo, hein? É o primeiro jogo de terror que eu jogo, tipo, assim, sabe? Inteiro. Caralho, mano. Fantástico, cara. E pelo que eu sei, nesse jogo aí, depois que a gente zera, a gente consegue mais aquela arma. Aquela arma que a gente usou contra a Eveline. Eu acho que a gente consegue ela, mano. Ou pode ser outra, não sei, porque eu já vi minha irmã jogando e ela tava com uma arma diferenciada, tá ligado? Eu não sei se era essa ou se era uma pistola com silenciador. Mas... caralho. Chamo pela tia Rose, velho. Meu Deus. Esse jogo é fantástico demais. Caralho, gente, então... esse foi o vídeo. Esse foi o final de Resident Evil 7. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. Falou. E até a vossa. Nossa. Próxima.